Mas já está na praia. Opa! Fala aqui pro pessoal, Timóteo, o que é isso aí? Olha o tubarão, Timóteo! Fala pessoal, vem cá. E a água tá boa? Tá. A gente quer ir lá no fundo. Isso aqui é uma piscina? Não. Vem cá, isso é piscina? Não. O que, que é? A gente vai entrar no mar. Você vai entrar onde? No mar. Vamos lá, filhão. Dá a mão aqui, ó. Lava a mão. Dá a mão. Pode entrar no mar sem o papai? Não. Fala, pessoal. Não pode, gente. Quando vier pro mar? Tem que ir com o papai. Papai ou a mamãe, né? É. Pode entrar. Fala com o pessoal. Quase, hein? Ai, consegui! Ai, mas minha boca. Vai lá ajudar seu irmão, filha? Não. Fazer um castelo? Ai. Pode. O que você vai fazer, filha? Um castelo? O que aconteceu?
você já está na praia. Opa! Oh, vamos balançar os dois, vem! Um de cada lado, vai! Dá conta de subir, vem? Isso, vai! Isso! Senta! Você vai em pé? Eu vou pular, gente! Ah! Vai de novo! Quer descer? Calma aí! Dois! Três! E você foi lá na mamãe? Gente, vai escorregar! Saiu uma Já? Vamos fazer um castelo, todo mundo? Hã? Cadê o outro? Mamãe, eu vou ficar na praia e encher. Você já tá na praia? Não, mas eu quero lá encher. Na onde que é? Lá. Qual que é o nome daquilo lá? Mar. Espera. Espera sua irmã. Vai do lado do seu irmão. Não é pra molhar o corpo não, porque senão você vai ficar com muito frio. Toalha, né, filha? Ainda bem que o objetivo nosso é comprar o quê? Toalha. É, vamos lá achar uma toalha. Isso aqui é toalha, galera? Vamos ver aqui, galera. Se isso aqui é uma toalha, você vai deixar... Na verdade, você nem vai deixar like, né? Porque não é toalha, né, filhão?
Vamos ver aqui onde que tem as toalhas aqui de criança.